operação atuou conjuntamente com 48 pessoas em todas as regiões de Campinas, fortalecendo a luta por direitos, justiça e bem-estar social, com mobilizações de melhorias no transporte, cultura, áreas verdes, gestão do lixo, pavimentação e outras demandas. O projeto mobilizou 5.137 pessoas, impactando direta e indiretamente outras milhares. É uma iniciativa poderosa que fortalece a democracia através da participação popular, traz mudanças reais e incentiva o engajamento ativo da população nas tomadas de decisões que afetam suas vidas.